aqui. Criatura, fica mais feroz, preferida!
Ei, você se saiu muito bem. Eu achei que a gente fosse morrer. Mas matar esses rebeldes e aquela máquina foi bom. E atacar eles pra variar um pouco. Você acha mesmo? E essa coisa da conta do recado? Vamos saber em breve. Está aqui. Mas você não precisa só de um canhão. Tem flocos de neve nos meus precisa cílios. De um milagre. Deixe isso comigo. Ok. Preciso explodir umas pedras. Restaura o núcleo de energia. Está adiantando. Nossa, isso não é impressionante? Duas crianças brincando de cerco. Será que não deixaram o baluarte chateado? É sério, parem de passar vergonha. E deixem em paz a coitada da montanha. Essa é sua última chance, Tecote. Você ainda pode se unir ao Recaro. Você trocou as bolas, é a sua última chance. Vá embora daqui, selvagem, já! E leva o aleijado junto. Você fez? Chega de se esconder atrás da muralha, Tecote. Hora de se unir ao Recaro. Nunca. Nós vamos refazer tudo imediatamente. Vocês não estão seguros. Se o baluarte não protegeu eles de um único canhão, que dirá da regala e o exército de máquinas? O único método seguro é se unir ao seu chefe contra a regala. Você decretou que não enviaria desafiantes enquanto o clã estivesse protegido no baluarte. Envie os desafiantes agora. A não ser que a sua palavra não conte. Enviem eles. Não deu pra ouvir. Enviem os desafiantes. Mal posso esperar pra ver as cores do céu lá na arena. Bom trabalho, delegado. O que vai ser desse lugar agora? Eles vão ter que viver sem a muralha. Mas é melhor que viver separados da tribo, como peões nos esquemas tolos do Tecote. Mas se quiser saber como eles estão, fala com a Chera, a capelã do clã. Se alguém estiver precisando de ajuda, ela te fala. Tá. Vou lá, então. Então eu já vou indo. Tenho que me reportar ao Recaro. A gente se vê no Kurut. Legal. Vamos precisar de um milagre lá também. Talvez eu devesse ir lá em cima, ver se todos estão bem. E achar essa tal capelã, Jera. Também seria uma boa ideia reabastecer antes de sair de novo.
uma arma. Olha aí, uma arma. A forasteira. Caiu o jogo. Eita porra. Quebra muralha. Vem, compra! Estruturas lá no baluarte. Isso aqui é uma arena? É sim. Parece que esteve em alguma das outras capitais dos clãs. Eu sou Erayo. Eu e meu irmão Virak cuidamos dessa arena. A gente viu você derrubar o baluarte. Foi maravilhoso ver o nosso comandante metido tão furioso. Enfim, se você já tiver passado alguma vez pela arena de outro clã, já deve saber como é. Você pode treinar ou encarar um desafio. Só a sua lança e um arco de treino podem entrar na arena. Conclua todos os desafios e vai poder lutar com a gente. Daí, se eu vencer, ganho uma marca? É, se vencer, sim. Uma marca de vitória para mostrar para Tenaz. Quem é essa Tenaz, afinal? Tudo que eu sei é que ela é a melhor treinadora dos Tenekf. Ganhe 3 marcas. Aí vai ver. Toma! A prática faz a perfeição. Você chega lá. Não!
Morto não vence batalha. E manter distância te mantém viva. Essa combinação te ajuda a fugir de encrenca e castiga o inimigo. Na batalha, depende de estratégia. Seu melhor alvo nem sempre é o mais próximo. Então selecione o alvo e ataque. Quer dar uma treinada? Um anti-caçador ainda. Agora vamos pro corte meia-lua. Isso vai te ajudar a se aproximar do inimigo. É um ataque útil por si só, mas é melhor usar numa sequência ou sair de uma combinação. Yeah.
São só pedras pelo caminho. Componente defensivo, use a quebra de bloqueio. Então começa com ela e dá sequência com o corte meia-lua. Marca-se com certeza. Concentração. Tá ferido? Ela tá bem. Boas combinações. Você já domina os ataques combinados. Ótimo trabalho. Você já domina os ataques combinados. Não é proteção. Chega! O desafio acabou. Fica pra próxima. Mostre do que é capaz. Com medo? Você treinou pra lutar. Então lute. Você tá bem? Boa. Chega! O desafio acabou. Fica pra próxima. Use o que aprendeu. Luta! Vem me desafiar. Você tem um grande espaço. De pé, irmão. Chega! O desafio acabou. Fica pra próxima. Caramba, velho.
Escolha a hora certa. Boas combinações. Ótimo trabalho. Você já dormiu, meus amigos. Bela escolha. Bom? Tenha medo, não combate. Tá ferido? Onde ela aprendeu? Tá ferido? Combinação excelente. Ótimo trabalho. Tem que merecer a marca. Conquiste sua vitória. Não é melhor desatar. Você é hábil. Pode vir. Chega! O desafio acabou. Fica pra próxima. Já vou embora. Volte se quiser desafiar a gente. Talvez aí o V-Rock pare com aquela cara de bunda. Olha aí a forasteira que humilhou o Tico. A forasteira mostrou pra gente. Temos que entrar. A forasteira mostrou pra gente. E o arma que ele armou. Olha aí a forasteira que humilhou o Tico. Quando uma decisão foi necessária, você apôs em prática. Tô falando que é o povo. Ai, posso saber por que estão discutindo? Oh, a Seriva não desiste. Ela diz porque diz que a nossa colega Ferica voou nas asas dos 10. Mas eu digo que se pendurar numa ave tempestade não é a mesma coisa. Uma Tenekf montou numa ave? Ela foi lá em cima no ar. Mas montar, eu acho que seria exagero. Ha! Então você admite. Estão falando dela como se ela não estivesse mais aqui. Ela não tá. Depois que se agarrou à máquina, ela saiu voando para o topo da montanha. A ave tempestade ainda rodeia o pico, mas nunca mais vimos Ferica. Puxa vida, uma morte tanto. Pois é, uma pena que ninguém alcança aquele pico. Era uma grande guerreira com uma boa armadura e não serve pra mais nada lá em cima. Eu sei escalar muito bem. Sem dúvida, mas a não ser que queira imitar a Ferica, não existe nenhum jeito de subir lá. Por hora. Os pés dela estavam fora do chão. Que é campeã. Se eu pular de um penhasco, meus pés vão ficar fora do chão. Nada mas mal. Isso ainda não conta como voar. Então, eu tava pensando em um morte de entrar pra guarda. Depois de tudo que aconteceu, eu sinto que eu tenho que fazer mais. Pelo clã, pela tribo. Meu irmão vai sobreviver. O que tá acontecendo? A quebra-muralhas. O irmão da Jeca aqui foi correr atrás da morte. Ele vai até o fim. Sei disso. Improvável. Meu irmão Pentó foi escalar na Marcha dos 10 para ter a marca de soldado. Já deviam ter terminado. Mas ele ainda não voltou. Jeca, Mitaka, já pro treino, anda! Olha, o seu irmão devia ter continuado fazendo a limpeza. Será que dá para você conferir a marcha? Se eu sair, o líder do meu esquadrão acaba comigo. E eu não quero ninguém achando que eu tô preocupada com meu irmão terminando a escalada. Porque eu não tô. Entendi. É fácil achar os marcadores de caminho. Ficam na cachoeira a oeste daqui. Se eu passar por lá, vou dar uma conferida. Obrigada. Sem preguiça, soldado! Já tô indo. Pentó, vê se não morre, tá? Seria só uma marca. Um abate, uma marca. Forasteira mostrou pra gente. Temos que entrar no fundo. Para uma forasteira, até que você impressiona. Você é a capelã Jera? Kotalo disse pra eu perguntar se precisava de ajuda. Ousado, quebra-muralhas. Enterrar o orgulho do Tecouter sob as ruínas do baluarte.
Eu tava só... Descansar. Muitos do clã concordam com você. E o delegado Kotalo fez certo em te mandar até mim. Há uma questão que requer sua ajuda. Alguns dos nossos soldados o seguiram à embaixada em Ocásia, contra as ordens de Tecoute. Certo. E o Kotalo apareceu por último, com apenas alguns representantes do clã do céu. Quando esses soldados retornaram, Tecoute os realocou para uma antiga torre de vigia, uma que tínhamos abandonado para as máquinas. Ele insistiu que com a guerra iminente a torre deveria ser retomada, mas esses soldados não servem para nada por lá. Se eles, porém, retornassem a pedido da campeã de Recaro, Tecoute não teria apoio para negar isso a eles, principalmente com o apoio da capelã pelo retorno. Mandar uns soldados para casa e dar ao Tecoute outro olho roxo? Parece fácil. Vá até os Juncos de Latos, uma área extensa a oeste. A torre de vigia fica perto da cachoeira. Fale com Kiva lá, a líder do esquadrão. Boa sorte. Só vai ser recuperada se enfrentarmos a regada em combate. Que coragem assim. Seria vergonhosa. Você, forasteira, vem comprar. Eu não passei em toda... Provas dos campos de caça, mas talvez você consiga. O tempo feio vai ter que tocar. Meu Deus. Que isso? Cuidado com o que fala. Ela tá com a gente. Pode passar. Forasteira, o chefe Recaro e o delegado Kotalo aguardam lá dentro. O Kurut deve começar em breve. Quando acabar, vou poder ter acesso à câmara debaixo do trono do Recaro e ao Éter. Forasteira, o chefe a aguarda na arena, depois do trono. Deve ser por aqui. É outra parte das ruínas, transformada em arena de combate. Veja só eles. Sabe? Isso pode ser útil. Caralho, eu não sei. É isso aí. Olha isso. Claro que eu vou equipar, velho. Você é louco?
lâmina. Eloy. Teve que mover montanhas para pôr o clã do céu de joelhos. De fato. Kotalo ajudou. Sim. O Tecout é repreendido diante do clã inteiro. Parabéns aos dois. Mas agora o Kurut vai começar. Alguns vieram para competir, outros para testemunhar. Sabem que a regala vem atrás de mim. Vou me esforçar para fazer a minha parte, desde que também faça a sua. Então qual o plano? Kotalo. Só tem duas formas viáveis de atacar a arena. Pela sala do trono por onde passou e pela trilha no lado norte. Botamos barricadas nas duas. Mas se a regala quer atacar o Kurut com máquinas, ela vai ter que atacar pela trilha. Ficará com os defensores lá. Aguente firme e eu terei meus delegados. Você ficará livre de me servir e receberá a recompensa. Faça os preparativos necessários. Quando Kurut começar, garanta que ele termine. O bosque, a arena, é tudo parte da mesma estrutura antiga? Sim. Aqui a Terra se lembra do sacrifício dos 10. E seus feitos são celebrados sempre. Sacrifício? As visões contam que lá embaixo, naquele chão, terão as vidas numa luta contra as máquinas. Honramos eles realizando o culto de onde morreram. Já sei pra onde eu vou. E vocês dois? Eu vou ficar com o chefe. É o meu lugar. Se a luta chegar até aqui, a gente cobra o sangue dos nossos mortos. Se chegar a tanto, as defesas vão aguentar. Vamos acabar logo com isso. Bom, procure a Deca na barricada do norte com o resto dos defensores. Lute como os 10. Vejo você quando isso acabar. Vamos ajudar o delegado Kotalo a proteger o chefe. Que a honra plana. Que os 10 te guiem. Esse Kurut vai honrar o delegado. Kotalo vai assistir hoje? Vai ser um dia pesado. Os delegados vão se erguer de novo. Honra e força. Os rebeldes só vão tomar o bosque sobre nenhum meu cadáver. Nenhum baixio vai conquistar esse direito. Que as armas falem! Vai ser uma tremenda demonstração de força. A minha força é tua. Com os capangas, é claro. Olhem, companheiros. A campeã do chefe. Que honra. Oriental. Não imaginava que o comandante do céu também estaria presente hoje. Se tem chance dos meus desafiantes se enfrentarem a regala, é justo que o comandante deles tenha o mesmo destino. Ou talvez precise se redimir depois do que aconteceu no baluarte. Toma cuidado. Às vezes, língua afiada atrai lança afiada. Melhor usar a lança afiada contra a regala, eu acho. Ok. Os defensores do Recaro devem estar no fim dessa trincheira. E veja, não estamos sozinhos nessa luta.
foco lá nas máquinas. Acabem com elas e suas forças não serão diferentes das forças da Regala. Sim, capelã. Cuidem uns dos outros. Dispensados. Os soldados estão prontos. Eles vão defender o Kurut de baixo. Mas de cima? Nada mal. Onde acharam? Um dos nossos esquadrões arrancou de uma máquina caída. A honra é toda sua. Regala pode ter seus truques, mas ela vai ver a nossa força. O Kurut já vai começar! Nossa luta pede sangue novo! Líderes novos! Liberem as caças! Desafiantes, aproximem-se! Todos que derrotarem uma máquina serão nomeados delegados. Lembrem-se dos 10. Ataquem do céu como eles e conquistem a sua glória. Vai!
chefe, disparem os tiros. Uma coisa, diário. Aquela cobra maluca. Tá, vamos lá. O corpo dela tem dano de fogo, gelo e plasma. Posição!
fui atrás do Recaro e do Kotalo. Preciso ajudar. Acabou. Eu vou voltar com toda a minha força. E todos ao lado do Recaro irão sangrar. Sentido. Vocês lutaram bem. Provaram seu valor contra inimigos de metal e de carne. No meio a todos, delegados. Sua primeira ordem é proteger a arena contra o resto dos rebeldes. Vão. Eu falhei. Devia ter matado a Regala. Mas agora ela vai voltar com mais máquinas. Forte como nunca. Farei o possível para ajudar. Não, fez o bastante. Bem mais que o que nós combinamos. Quando eu conheci você... Falou da sua real missão, da qual todos dependem. Eu não tive certeza se podia acreditar. Mas agora sei que posso. Então vá. Conclua sua tarefa, Eloy. O que vai fazer? Trata das feridas. O que você quer está ali. Vá lá. Suas facinhas de hoje serão lembradas como as dos 10. O Éter tá lá embaixo.